Bem, pessoal, aqui estou eu de volta. Fiquei uns dias sem gravar vídeo, né? Bem, hoje estamos aqui de novo no canal Observador Numismática e eu quero aqui rapidinho, né, mostrar para vocês o meu canal, né? Onde vocês podem ver as moedas aqui, né? E está buscando em vídeos aqui, ó. E aí você vai ter acesso a todos os vídeos. Tem um pessoal que liga para mim, algumas pessoas, né, que ligam para mim às vezes tarde da noite, às vezes eu estou dormindo, às vezes já é de madrugada, para perguntar coisa de moeda que tem aqui. Então, dá uma olhadinha antes, escolhe aí a moeda, né, o que você quer, digita ali o nome da moeda, que vai aparecer o vídeo sobre ela, e aí você pode ter a informação que você precisa, inclusive vendo mais detalhes, né? Peso, medida, material que é feito, tudo, né? E aí, aqui no meu blog, você tem acesso às fotos, né? Tá vendo? Moedas de prata do Brasil, euros, rúpia de Nepal, bolivianos, Grã-Bretanha, Holanda, México, réis Brasil. Eu vou estar acrescentando mais coisas. Aí você vem aqui e clica em cima de qualquer vídeo desse. Eu não sei porque que está duplicando uns vídeos ali. Clica em cima desses vídeos aqui e você pode. Do vídeo das moedas aqui, ó. Você clica aqui. Qualquer uma aí. México, por exemplo. Aí tem a capa do vídeo, né, que foi feito, e a foto da moeda, que você pode clicar em cima e ela vai aparecer gigante, né? E você pode, olha lá, salvar a imagem, copiar a imagem e assim por diante, tá bom? Inclusive essa imagem aqui, ela não tem fundo, é só a moeda, tá? Aí você pode colocar assim, ó, em cima do que você quiser. E tem outro, é o Observador. Aqui é outro canal, que é o Observador. Então aqui tem vários vídeos, né? Tem de tudo quanto é coisa. Tem de raio, trovão, acidente. Depósito de contêiner que tem aqui, tá? Já eu ensinando em entortar-lápis, passagem aqui no nosso rio ali, ó, de ferboat, as praias aqui de perto, ó, tem vídeos engraçados, né? Tem até de disco voador aqui, ó. Esse aqui é o maior barato. Esse aqui eu tava aprendendo a mexer com Photoshop, eu peguei e fiz ele foto a foto, pensa, 33 fotos por segundo. Então, aí o pessoal me xinga, acha que eu tô pegando mentira, que tinha disco voador aqui em Itajaí. Não tinha mesmo, isso ali é tudo eu que inventei, né? Fiz as fotos e fiquei brincando no Photoshop, fiz um vídeo, né? E aí tem o Face, Facebook também, ó, Observador Numismática, tem uma página aqui, né? É um grupo no Facebook, né? Onde as pessoas podem anunciar aqui, né? A internet hoje está lenta, eu abro assim, ó, ela não. Parece que não tem nada ali, depois aparece. Ó, daqui a pouco aparecem as coisas aí. Tá? Tem vários vídeos, material publicado aqui, tá bom? Então vamos lá para o que interessa, que é a nossa moedinha de 500 pesos, rana de cristal. Rana de cristal, né? Ou sapo, né? Tá ali, ó, sapo, 500 pesos, rana de cristal. A série é de 1906 até hoje, né? Ela começou a sair essa série, é FAO. E aí nós vamos ali que ela foi essa aqui que eu tenho em mãos, ela foi de 1917. Foi a última cunhada. Ela dá a impressão que ela é até uma proof, tá vendo? Tão lisinha que ela é, bonitinha. Tá vendo aí? Então, deixa eu ver bem assim, deixa eu aparecer bem. Aí, ó. Muito linda essa moeda, olha aqui que coisa espelhada, coisa linda, espetacular. Tá vendo? 500 pesos. Então, quanto é que vale essa moedinha? Nós vamos ver tudo aí, né? Mas antes você vai ver aí o peso dela. Aqui na descrição do vídeo tá tudo isso aí, tá? Aí onde que foi feito, tarará, tá um monte de coisa aqui. E aí o peso dela, 7,14 gramas, 2,20 milímetros de diâmetro,
Cunhagem conhecida 86.738, são, assim, a série toda, tá? Ela mesmo não tem, essa moeda aqui não tem o número de cunhagem dela. Então ela pode vir a valer bastante coisa. Hoje, sabe quanto é que ela está no nosso mercado? No nosso mercado ela está. Poxa, ela está R$ 10. Eu queria mostrar uma coisa aqui. Deixa eu ver se eu acho aqui ainda. O valorzinho dela no. Deixa eu ver aqui, é rapidinho, tá? Moedas estrangeiras, Brasil, Colômbia. Tá aqui, ó. Eu botei no conversor ainda há pouco. E aqui está, 500 pesos. Quanto que isso daria em real? É 59 centavos e mais algumas coisinhas, tá vendo? Então ela, mas isso se fosse no câmbio. No câmbio ela não vale quase nada aqui. Mas no comércio, 10, R$ 12, que eu vi por aí, tá? Mas claro que essa aqui eu não vou vender, né? Meu amigo Júnior Balbuena esteve no Peru e me trouxe 34 moedas. Vou ver se eu consigo colocar aqui rapidinho. Vou dar um pause para botar lá, tá? Ó, essas aqui, ele trouxe essas moedas aqui todas e eu vou fazer vídeo com elas. Moedas muito bonitas, sabe? Aí, ó. Moedas muito bonitas de lá do Peru. Inclusive essa aqui que eu coloquei aqui agora, né? Vou levar para lá de volta, para onde eu estou filmando. Então, aí está o valorzinho dela, os pesos e medidas e tudo mais que ela tem, né? Aqui são as fotos que eu tirei dela, são várias fotos, tá vendo? Muito bonitona, essa aqui é a foto que eu fiz a capa, né? Aqui está aí a capa. Beleza? Capa do vídeo. Né? Então, quem gostou, dá um like. Dá um abraço para todo mundo aí. Compartilha com os nossos amigos aí. Né? E vamos ajudar o canal aí. Dá aquele like. E Deus abençoe a todos.